Olá, sejam muito bem-vindos ao canal Profeta das Orações. No vídeo de hoje, o Dr. Rodrigo Silva explica por que o livro de Enoque não está na Bíblia. Mesmo sendo um livro com tantas profecias e orações, que ficaram ocultas por muito tempo, nos dias de hoje, muitas pessoas acreditam nos milagres que as orações feitas a Enoque podem ser realizados. Assista o vídeo até o final para entender como aconteceu a organização da Bíblia e saber um pouco mais sobre Enoque, o homem que foi o mais próximo de Deus. Se ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe seu like, comente e compartilhe esse vídeo para que todos saibam mais sobre Enoque. O livro de Enoque, ele foi produzido no período intertestamentário. Nós não temos todo o livro completo. Nós temos alguns fragmentos que foram encontrados nos manuscritos do Mar Morto. Tem o Enoque Etíope, que foi encontrado uma versão antiga na língua etíope. Mas, ao que tudo indica, esse livro que foi aí no período intertestamentário... O que é intertestamentário? Entre o final da produção do Antigo Testamento e o início do outro. Eu estou falando em torno de 300 anos antes de Cristo ali. Esse livro, ele continha apenas memórias do que o povo falava que o Enoque tinha dito. E não era necessariamente as profecias de Enoque, como você tem as profecias do Apocalipse de João. Uhum. Tá certo? Tanto é que a comunidade judaica... Você tá dizendo basicamente que o livro de João foi João que meteu a mão e escreveu. João que meteu a mão e escreveu, tá. Exatamente. O Enoque não foi o Enoque que meteu a mão e escreveu. São tradições que foram passadas de pai para filho das profecias de Enoque. Só uma notinha de rodapé. Alguns teólogos de uma ala mais liberal vão dizer que não foi João que escreveu o Apocalipse, mas a gente tem argumento sólido para dizer que foi ele, tá bom? Voltando ao que eu estava dizendo, então os judeus nunca reconheceram o livro de Enoque como um livro sagrado. Nenhum momento da história. E a gente entende que o fato de um livro trazer uma verdade não o torna necessariamente um livro religioso da Bíblia. Por isso que o livro de Enoque, embora contenha uma profecia de Enoque que foi mantida oralmente e preservada por escrito ali, não entra na Bíblia Sagrada. Aí alguém pode perguntar, e por que que não entra? Quem decidiu os livros da Bíblia? Nunca houve uma reunião de religiosos, teólogos, religiosos, cristãos ou judeus, falar assim, vamos sentar aqui, Igor, Clester, quantos livros nós temos aqui? Nós temos 180 livros aqui, vamos escolher quais que a gente vai deixar na Bíblia? Aí o Clester, acha bonitinho aqui, deixa esse. Aí eu falo, tá bom, então vou deixar, não é esse não, pô, eu cedi pra você, deixa entrar esse aqui, tá bom. Ó, quatro evangelhos, tá bom, mas esse aqui tira fora que eu não gosto desse cara. Não existiu isso. E essa velha máxima aí que o cânon foi decidido no Concílio de Nicéia, no ano 325, isso é tudo balela. Eu já li os fragmentos, que nós não temos todas as atas do Concílio de Nicéia. Em nenhum momento no Concílio de Nicéia, nas atas do Concílio, foi discutido o cânon da Bíblia. E nós temos o cânon da Bíblia já estabelecido muito antes de Nicéia. Você tem o cânon muratoriano do segundo século. Você tem Papias falando ali. Então, e a Bíblia do rei James? A Bíblia do rei James foi apenas uma tradução feita da Bíblia em 1611 pelo rei James, ou rei Tiago. Por isso que a gente fala King James. Então essa tradução feita em inglês por ordem do rei Tiago, 1611, ela baseou-se, o Novo Testamento pelo menos, no Textus Receptus, que era uma coletânea do texto grego feita por Erasmo de Roterdã, tá certo? Hoje está muito mais avançado esse trabalho, a gente chama de colação textual, que é quando você vai comparando as cópias dos manuscritos para saber se houve algum erro ou não. Então, isto colocado, como é então que os livros entraram para a Bíblia e outros não? A comunidade, que era testemunho ocular do profeta, reconhecia que ele tinha uma condição de profeta diferente das outras pessoas. Tinha os critérios. Ele falava profecias cumprindo, profecias de verdade. Não é música de Roberto Carlos, que qualquer uma conta a sua história. Sabe, você está na fossa, você não está aguentando, eu entendo, tomou um pontapé no traseiro. Tipo, leu o signo hoje. Exatamente, tá. Né? Exatamente. Alguém, cuidado, tem muita inveja no seu serviço. Isso vai para todo mundo, né? Não, as profecias eram acertadas, eles viam isso, viam o profeta tendo sinais miraculosos que Deus estava com ele. Então esse cara já tinha o respeito da comunidade, ele escrevia o livro, a comunidade preservava aquele livro porque reconhecia. Passado algum tempo, vinha um outro profeta com as mesmas características e ele não entrava em contradição com aquele anterior. A comunidade reconhecia, aí você já tinha um livro agregado.
Então, nesse processo, o Antigo Testamento demorou pelo menos 1.500 anos para ser coletado. Não foi uma coisa assim que reuniu uma comissão. E aí, com o passar do tempo, começaram a surgir livros, alguns de autoria do profeta, mas que o pessoal fala assim, peraí, que livro é esse? Não, ninguém aqui nunca ouviu falar desse livro. É um livro, no mínimo, suspeito. Tá. Você tá entendendo? A gente conhece o que os profetas produziram e eu não conheço nenhum evangelho aqui de vamos colocar aqui, de Filipe. E a ordem dos livros importa, Rodrigo? Não, não. A ordem é completamente artificial. Só deixando claro, aí surgiram os livros apócrifos. Sim. E evangelhos apócrifos e tudo mais. O lance dos pergaminhos de Marmor. É, não, os pergaminhos de Marmor tem outra história. É outra? É. A ordem dos livros não importa. O modo como ela está hoje encaixada na Bíblia é apenas uma maneira didática de separar a Bíblia, porque a palavra Bíblia tem um significado interessante. É, e aproveitando que eu acabei de vir do Líbano agora, então um dos lugares que eu visitei ali muito legais é Biblos. Biblos era o porto fenício, que exportava coisas para o mundo inteiro. Os fenícios foram assim, magistrais nas navegações. Existe até uma teoria não tão fundamentada que os fenícios tiveram no Brasil, vocês sabem disso. E ali em Biblos, eles exportavam, entre as várias coisas importantes, o papel. Então, tem até uma palestra que eu dou, uma vez eu dei uma palestra para comunicadores, Clester. É, o que eu vou falar para comunicadores? Eu criei a palestra assim, é a comunicação nos tempos antigos, do papiro ao Facebook. Na época era o Facebook. O papiro era o tipo do papel que os egípcios produziam, tá certo? Os egípcios chamavam o papiro de Auset, em língua egípcia. Mas como esse papiro ia para Biblos, para de Biblos ser espalhado pelo mundo, os gregos começaram a chamar a planta de Biblos. Biblos. E como Biblos era o nome da planta e do papel, o livro que se fazia disso também era chamado de Biblos. Daí que vem a palavra biblioteca, biblioteconomia, bibliófilo, Biblos. Ok. Então quando se falava de um livro, era um Biblos. Quando falava dois livros, do biblioi, Deca Biblioi, 10 livros. Agora, se era um livrinho pequenininho desse tamanho, a gente chamava de Biblion. E se eram vários livrinhos pequenininhos, Biblia. Então, Biblia é o plural grego de Biblion, livrinho. Aí vem o nome da Bíblia, que foi João Crisóstomo, que pela primeira vez chamou a Bíblia de Ta Biblia, a coleção dos pequenos livros. Agora, como é que a gente vai organizar essa coleção de pequenos livros para ela ficar clara? Então, eles resolveram assim. Os 5 primeiros livros da Bíblia são os livros de Moisés. Então, vamos colocar tudo aqui num grupo. É igual uma biblioteca, que você separa os livros de economia estão aqui, jornalismo está aqui, teologia e religião está aqui, num sistema de biblioteca. Então, os 5 primeiros são os livros de Moisés, é a lei. Né? Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. Ok. Aí, agora, vem os livros que contam a história do povo de Israel. Então vamos colocar todos que contam a história de Israel junto. Aí vem Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Reis, Crônicas, Esdras, Neemias, Esther, parou aí. Aí depois vamos colocar os livros que são poéticos. Aí vem Jó, Salmos, Provérbios, Eclesiastes e Cantares. São os livros poéticos. Então eu já falei, ó, a lei, livros históricos, livros poéticos. Agora vamos colocar todos os profetas. Tá certo? É, Isaías, Jeremias, Lamentações, Ezequiel, Daniel, Oséias, Joel, Amós, Obadias, Jonas, que era até chegar a Malaquias. Aí eu completei o Antigo Testamento. Agora vamos organizar também o Novo. Os 4 evangelhos contam a vida de Jesus. Então vou colocar aqui, ó, Mateus, Marcos, Lucas e João. Depois tem um livro que conta a história da igreja cristã, Atos dos Apóstolos. Então vem Evangelhos, Atos. Vamos colocar aqui agora todas as cartas que Paulo escreveu. Depois as cartas que não foram escritas por Paulo. E vamos concluir com o Apocalipse. Então a Bíblia está organizada assim. Mas essa organização dos livros, essa sim, é meramente humana. Tá.